because that lullaby was mine. I heard he sealed it with a kiss. Pensar juntas numa maneira de enfrentar esse problema com serenidade. Isso envolve muitas pessoas. A minha gravidez, mãe, só envolve duas pessoas. Eu e o Marcelo. Mais ninguém. Não, senhora. Envolve Eduarda, envolve Helena, toda a família do Marcelo, nós todos aqui em casa. Eu quero que todos se danem. Que na hora que eu precisar, ninguém vai me estender a mão, que eu sei. Mas não é assim. Quem tem que estender a mão pra você somos eu e seu pai, mais ninguém. Você é nossa filha. Nós vamos cuidar direitinho de você, por mais que esse assunto nos faça sofrer. Só tem uma coisa. Esquece, Marcelo. Falei com o caseiro lá em Angra. Ele disse que o tempo tá lindo, que o sol tá forte, que o mar tá calmo. Bom, mas você sabe que eu morro de medo de mar, né? Vem que não tem, que você vai sair de barco comigo. Faz questão que o Marcelinho passe por essa aventura com a gente. Tá bom, posso até sair, mas assim, sem se afastar muito e com colete salva-vidas, porque eu nado muito mal. Você sabe que é por isso que eu acho que você tem tanto medo? Você tá precisando aprender a nadar direito, vou te ensinar. É que também eu nunca tive muito jeito pra esporte. Ah, mas o Marcelinho vai ter. Marcelinho vai ser bom em tudo, vai ser bom em futebol, natação, tudo. Bom, mas você não vai ensinar esportes radicais pra ele, pelo amor de Deus, eu morro de medo só de pensar. Mas é que tá pequeno ainda, você tá falando de esportes radicais. Isso falta no mínimo 15, 16 anos pra acontecer. É, é verdade. Bom, eu vou pegar umas coisas minhas que ainda estão aqui. O que foi? Não leva mais nada daqui. Tô precisando, Marcelo. Volta pra cá. Porque daí assim você não vai precisar nunca mais levar nada daqui. Vamos dar um tempo, Marcelo. A gente tem agora uma viagem, essa viagem pra Angra. Lá a gente vai conversar bastante, vai ver se a gente se entende, se a gente resolve todos os pontos. E aí, na volta, se ficar tudo bem, aí eu volto. Tá bom. Do jeito que você quiser. Agora mesmo. Menina, tá um calorão lá fora, não tá? Tá demais. Falaram que ia melhorar agora em massa, até agora eu não vi nada disso. Eu acho melhor você segurar um pouquinho, que ele tá, deve estar tá querendo ir ao banheiro. Ô, meu amor. Oi, tadinha. Minha mãe tá aí? Peraí, não tá, não. Peraí, não, não tá. Não. O que foi? Ah, não foi nada. Que cara é essa, tadinha? Cara de sempre, Eduarda. Deixa eu ver aqui. Marcelo, eu venho já, tá? Tadinha, me ajuda com uma coisa aqui, vem cá. O doutor e a tua mãe. Briga feia. Ele saiu daqui espumando, dizendo que o casamento tinha acabado. Gente, mas não é possível. E ela? Falou o quê? Chorou. Chorou muito. Depois a dona Virgínia esteve aqui, elas ficaram conversando um tempão. Deu uma pena. Você precisa ver como ela tá sofrendo. Eu posso imaginar, tadinha. E ela não falou onde ela ia, nada? Eu nem vi quando ela saiu. Deve ter sido uma briga de marido e mulher, como tantas que eu tive com o Marcelo. Não, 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 eu conheço brigas e brigas. Essa aí não foi uma briguinha que você resolve encostando um pezinho no outro de madrugada, não. Foi briga de cachorro grande, só faltou burdoada. Gente, não é possível, tadinha.
Gente, nem a minha mãe, nem o Atílio são capazes de uma coisa dessas. Aí é meu espanto e a minha admiração. Se fosse uma briga aí do seu Nestor com a dona Cirleia aí do lado, eu não esquentava. A gente tá acostumada a ver um puxar a peixeira pro outro. Agora o doutor e a Helena, não dá pra entender. Todo molhadinho, hein? Agora já tá sequinho, pode ficar no colo do papai. Tá dormindo, viu, seu Marcelo? Me dá aqui. Já dormiu. Oi. Prontinho. Mas você é uma soneca, Lisa. Cadê Eduardo? Onde é que ela se meteu? Não sei, doutor Marcelo. Vou dar uma olhadinha. Dá licença. Valeu. Eu vou deixar uma selinha com a Lisa, vou tomar um banho e vou ficar aqui de plantão esperando ela dar sinal de vida. Ela deve ter ido andar no calçadão, que é o que ela gosta de fazer quando tem algum problema. Como se o Mar pudesse resolver alguma coisa na nossa vida. Eduardo, o doutor Marcelo tá chamando a senhora. Tá, eu já tô indo, Lisa. Ninguém tá sabendo, não, né? O pessoal aí do lado deve estar sabendo porque a Cátia tava chegando quando o doutor tava saindo e a sua mãe atrás que nem uma carpideira. Bom, mas de qualquer maneira, não comenta com ninguém. Eu vou me despedir do Marcelo. Tá. Ok, pra Angra esse final de semana? Eu conversei com a Tilly, mas ele ficou tão em dúvida. É, não, ainda não falei, mas eu tô achando muito difícil. Seria ótimo se eles fossem os dois, o doutor e ela. Isso ia resolver tudo. Resolver o quê? Nada. A tadinha tá querendo que eles viajem pra ela poder tirar folga no fim de semana. Sábado e domingo, né, tadinha? É isso mesmo. Bom, conversa com ela. Tenta, pelo menos. Eu vou tentar. Tchau. Tchau. Olha, vai tomar o suco, viu? Porque senão, quando o doutor chegar, eu vou falar pra ele que você não tá se alimentando. Pode deixar, obrigada. E depois ainda se espantam com meu carinho, minha dedicação, a minha caçulinha aqui. Ela nunca me deu nenhum desgosto. Sempre fiel, leal, amorosa. Incapaz de me entristecer. Os animais são mais leais do que os seres humanos. É, os animais eu não sei, mas ela é. Disso eu tenho certeza. Se você pudesse, se trocava por ela, não trocava. Eu amo você, a Natália e a Inés, com o mesmo amor. Eu nunca fiz distinção entre os filhos. Mas você das três é que tá me dando mais trabalho, sabia? Desde que ele se casou com a Eduarda, que foi quando você viu que tinha perdido a parada, desde essa época que você ficou assim. Desse jeito. Escrava dessa paixão. Isso é nome de filme mexicano. O que você tem feito a não ser correndo atrás de um rapaz que não gosta de você, hein? Ele gosta de mim, mãe. Acho que te falei. Só que ele não sabe que gosta. Ele pensa que me odeia. São sentimentos muito semelhantes. Amor e ódio. É. Eu vou falar com a Branca. Falar o que com ela? Que você está grávida. É meu dever como mãe falar com ela sobre esse assunto, né? Somos as mães envolvidas. A Branca é uma mulher extremada, radical. Ou ela vai ficar feliz, ou ela vai querer que eu tire meu filho. Tirar? Vem comigo, morta. Você fez muito bem ficar solteira, sabe, Ingrid? Se eu pudesse, se eu também pudesse voltar no tempo, eu não teria me casado, não. Com os três filhos lindos que você tem, nem fala uma coisa dessa. Filhos a gente tem independente de estar casada ou não estar casada. E depois eu não tenho três filhos lindos, não. Não tô falando fisicamente, não. Tô falando por dentro, que é o que interessa pra uma pessoa. É um trabalho como todo filho. É. Mas os meus dão mais do que todos. O Leonardo e a Milena. O Marcelo, não. Claro que não. Marcelo é outro departamento. Ai, devagar, senão você vai me deixar marca roxa pelo corpo com essa sua mãozona pesada. Eu tô fazendo como eu sempre faço. Nunca deixei marca em você. Tá muito manhosa hoje. É que hoje eu tô infeliz. Posso saber por quê? Porque eu perdi uma parada. E eu detesto perder. Mas foi só provisoriamente. Eu tenho certeza que eu ainda vou rir muito. Mas dói, né? Com licença, dona Branca, olha, o Marcelo no telefone. Ih, falando no meu filhinho querido e o príncipe ligou, tá vendo, Ingrid? Oi, fala, paixão, como vai? Tudo maravilhoso, mãe. Que bom, meu filho, tô sentindo você tão feliz, rindo. Eu fico muito feliz de ouvir sua vozinha assim. Ligou pra mamãe por quê? É que eu vou pra Angra amanhã, eu queria saber se tem alguém que tem plano de aparecer por lá.
Ah, eu acho que não faz tempo que ninguém vai pra lá. Por quê? Ah, só pra saber, mãe. De repente, o Léo e a Milena aparecem por lá e acabam atrapalhando meu final de semana. Não, meu filho, acho que ninguém vai, não. Pode ir. Divirta-se. Vem cá, você vai com quem? Tony com o Eduardo. Ah. Vai viajar com a mulher. Eu acho que eles estão se entendendo de novo. Eu acho que dessa vez, mãe, é pra vida toda. A gente vai fazer o trio mais feliz do Rio de Janeiro. Eu, ela e Marcelinho. Bom, você sabe muito bem o que eu penso. A sua felicidade acima de tudo, meu filho. E se você tá feliz, se você tá rindo, pra mim o mundo pode despencar que nada mais me interessa. Eu estive com ela hoje, com meu filho. Tá tudo ótimo. Que lindo, meu bem. Você precisa conhecer o filhinho dele. Você sabe que é a coisa mais linda. Também Marcelo é um deus, né? Tá falando com quem, mãe? Tô falando com a Ingrid, meu filho. A minha massagista. Ela veio aqui em casa porque a mamãe... Mamãe caiu. É, tô meio travada. Caiu como, mãe? Eu escorreguei na escada, meu filho. É, rolei a escada abaixo, mas não se preocupa, não. Já tô quase boa, tá? Bom, mãe, é isso. Eu tô me mandando pra Angra com a minha família. E tô voltando no domingo à noite ou na segunda cedo. Te ligo. Tá bom, meu filho. Vai com Deus. Divirta-se. Um beijo. Só espero que essa lua de mel seja a última. A Milena e o Léo não falam em se casar? O Léo se casou com o silêncio. Fala cada vez menos. Você sabe que eu acho que se ele chegar na perfeição, ele vai acabar mudo. Quando eles eram crianças, o Marcelo chamava ele de coruja. Não fala, mas presta uma atenção. Depois também porque ele era muito feinho, né? E a Milena? A Milena ia se casar escondido de mim, você acredita? É. Com um piloto de helicóptero, um golpista. Mas graças a Deus descobriram a tempo que o rapaz era traficante de drogas e enfiaram ele no xadrez. Meu Deus do céu, que perigo. Pra você ver o que os filhos aprontam pra gente. E dizem que ser mãe é padecer no paraíso. Ih, essa frase deve ter sido inventada por um homem. Ser mãe é padecer no inferno mesmo. Pera! Pois não? Pega aquela mala média pra mim, que eu vou levar pouca roupa. Eu deixo tudo em cima da cama pra você, separado. Sim, senhor. Ah, o senhor quer que eu faça alguma coisa pro seu jantar? Não, aquela saladinha de sempre. Eu vou sair pra fazer umas compras. Tá bom. Você que é mulher, você deve saber. Qual é o manequim da Eduarda? A dona Eduarda? Ah, ela é magra, né? Toda elegante. Não, mas eu quero comprar uma camisa pra ela. Eu quero fazer uma brincadeira com ela. A camisa o senhor pode comprar pequena. Tá legal. Obrigado. Dá licença. A Kátia me disse que viu sua mãe brigando com o Atílio, que parecia que ela tava quase chorando. É verdade. Eles discutiram, tiveram uma briga, mas parece que agora já tá tudo bem, né? Tá, bom, eu tô perguntando porque eu me preocupo, né? Sabe como é que é a sua mãe? É quase como uma irmã pra mim. É, não, eu sei. E o Pedro? É, Pedro, seu tio, o que aconteceu com ele? Ele foi, voltou pra São Paulo, que ele reatou com a mulher lá, o que aconteceu? Não, ele vai voltar. Ele só foi pra São Paulo porque ele tem muitos negócios lá, né, Silé? Mas aí ele tá dando uma ajeitada em tudo pra vir de vez. Eu vou falar, eu vou contar pra sua mãe. Eu vou contar pra sua mãe, dá licença. Olha, sua filha tratou muito mal o pai no telefone. Mãe, eu não quero sair com ele, eu tenho direito, né? Mas tem que sair, mas tem que sair. O que é isso, minha filha? Mas sabe o que ele quer? Ele quer que eu vá no aniversário do Nestorzinho. E aí? Mas você não pode... Quase bateu o telefone na cara do pai. Mas mãe, não pode obrigar a menina a fazer isso, mãe. Era isso que ele queria, vó. E vai, sim, senhora, você tem que ir. Porque ele é seu irmão, você queira ou não queira, gosta ou não gosta, ele é seu irmão. Você tem que ir, vai levar um presentinho e vai muito direito. Ele tá querendo reatar, entendeu? E tá cercando por todos os lados. Então, ótimo. Pode obrigar a menina a fazer uma coisa. Posso sim, posso sim, senhora. Quem tá brincando? É irmão dela, Silvia, pelo amor de Deus. Você não acha que ela tem razão? Eu acho. Você acha? Então, tá vendo? Ela acha que tem razão. Sente licença agora, gente. Eu queria tomar um banho, eu queria ficar aqui com o Marcelinho. Ele ficou o dia inteiro com a babá. Tá bom, vamos discutir. Você vai ligar pro seu pai. Eu vou ter que pedir desculpa porque você falou pra ele. Aí você decide se você quer ou não quer. Tchau, tchau, tchau. Louco pra ver gente pra se meter na vida dos outros igual essa aí. É, são amigas, né, tadinha? Você não vê a velha? Entra aí com a menina atrás, nem cumprimento, faz educação. Mas é muita intimidade, é tudo vizinho. Ah, quer saber? Se eu fosse você, eu dizia, ó, vai discutir na sua casa de porta fechada, tá bom? Ah, vem. Pronto, Maggie. Aqui estou eu pra ouvir tudo que você tem a me dizer. Você me parecia tão ansiosa no telefone. É, não é pra menos, eu tenho uma notícia pra dar pra você. Uhum. Uma notícia que diz respeito a mim e a você. Jesus, Meg, o que que há? Você tá me deixando nervosa. A Laura está grávida. Ah. Do Marcelo. Grávida? Eu sinto muito te trazer mais um problema. Mas eu tinha que dividir esse drama com você. Somos mães.
somos para raios, isso sim. Eu tô arrasada. Tô desolada. Raios e ventos sobre nós. Meu Deus do céu, não tem piedade? É uma descarga de 1000 volts por dia? Haja saúde! Não tá sendo fácil pra mim também. Eu tô envergonhada, tô chocada. Mas não adianta. Eu tenho que abrir meu coração. É uma pancada, Meg. Isso é um soco aqui na boca do estômago. Eu ainda tô zonza com tudo isso. Grávida. Infelizmente. A Laura, grávida do Marcelo. Eu também fiquei me repetindo essa mesma frase durante longas horas, como se pra conseguir me ouvir, conseguir entender. Cada vez que eu repetia, era como se uma facada tivesse me atingido. É que eu não tô conseguindo absorver. Eu não tô conseguindo digerir essa informação. Tivesse atravessada na minha garganta. É que uma informação como essa não é fácil de engolir, não. Que semana, meu Deus! Você não tem ideia da dor que eu tô sentindo. Minha filha me apunhalou pelas costas. Ai, que vergonha. Que desgosto. É como se a minha vida tivesse virado de cabeça pra baixo. A Laura e o Marcelo, né? Uma brisa calma que virou um furacão. Ai, o que me deixa mais indignada é que eu percebi a formação desses ventos e não consegui impedir o desastre. Ninguém segura a força da natureza, a força dos sentimentos, a força de uma mulher. É minha filha. Ela provou que não era o caso de ser subestimada. Branca, eu pensei em 1000 maneiras de te dar essa notícia. Mas eu vi que nenhuma delas eu conseguiria evitar esse impacto que eu sei que você está sentindo. É como se uma bomba tivesse caído aqui, no meio desse living. É, eu sei. Isso. Ah, sobre nós, sobre nossas famílias e nós aqui, impotentes. Eu me senti exatamente da mesma maneira. Sendo que, como a Laura é mulher, a minha revolta tem a mesma intensidade da minha decepção. A Laura não arrumou essa gravidez sozinha, não. Ela contou com o auxílio luxuoso do meu filho Marcelo. É. Obrigada. Tanto que eu tentei segurar essa menina. Menina não. Laura não é mais menina. Laura é uma mulher decidida. E olha, o meu filho Marcelo também não é um garotinho inexperiente, não. Eu tô no chão, Branca. Será que nós vamos conseguir, nessas nossas malditas vidas, ter um dia bendito de paz? Paz. Paz. Com filhos. Nem com filhos, Meg. Nem com ninguém. Meu Deus. Meu Deus, eu assinei o meu fracasso como mãe. Não repita isso, Meg. O que que há? Eles são dois adultos. Dois adultos? Sem a menor ideia do que seja a palavra responsabilidade. Irresponsável por um dia. Qual é o problema? Nenhum. Mas eu não consigo ver você levando ao pé da letra essa irresponsabilidade. Vou trocar por menos sério. Posso ser menos sério, pelo menos nesse final de semana? Melhorou? É você que precisa acreditar nisso, pra depois convencer as pessoas. Eu não quero convencer as pessoas. Eu só quero convencer você. Bom, só de você não ter trazido nenhum documento da empresa pra analisar esse fim de semana, eu acho um grande progresso. Sou tão chato assim? Não, não foi isso que eu quis dizer. Ser responsável não é ser chato. Então eu tenho salvação. Tenho? Tem. Então, vamos comemorar esse voto de confiança que eu acabei de receber. Ai, até parece que você é inseguro. Fiquei inseguro quando eu percebi que eu tinha perdido você. Seu amor. Fiquei zonzo, fiquei perdido. Fiquei muito inseguro. Pela primeira vez na minha vida. Eu também fiquei muito perdida. Mas você deu a volta por cima. Cresceu. Na marra. Tudo tem o seu lado positivo. É, mas é muito ruim crescer com sofrimento. Eu tenho a sensação que eu fiquei muito mais crítica com relação às pessoas, mais dura. Eu adoro ver. Ouvir você, as coisas que você pensa sobre tudo. Eu gosto ainda mais quando você diz o que pensa sobre mim. Mesmo que seja uma crítica. Eu não sou a dona da verdade, Marcelo. Mas é dono do meu coração. Ninguém é dono de ninguém. Cada vez mais eu acredito nisso. Mas existem compromissos que precisam ser respeitados, Branca. Essa garotada não respeita nada. Não respeita nem compromisso, principalmente quando compromissos são dos outros. Não. Eu não me conformo. Não é mais o caso de se conformar, não, Meg. É o caso de saber administrar. Ele usa aliança. E desde quando que aliança é garantia pra felicidade, pra fidelidade, pra amor? Ora, Meg. Ai, meu Deus, que menina desmiolada. Menina, não. Mulher apaixonada é capaz de tudo. Ainda mais quando o homem dá sua parcela de colaboração.
Branca, eu não criei a minha filha de uma forma liviana. Não. Ela devia ter tido um comportamento mais sensato. A Lara, quando chega perto do Marcelo, ela esquece até o próprio nome. E ele também balança. É. É atração antiga. Os dois fervem juntos. Basta observar, Maggie. Mas ele gosta da Eduarda. É muito incoerente. E você já viu um homem coerente? Me dá o nome de um único, que eu mando levar pro Vaticano, direto pra canonização. Eu não me engano nesses assuntos, não, viu? A Laura sempre foi muito mais mulher pro Marcelo do que Eduarda. É sedutora, atrevida, tem sangue nas veias. Eles combinam, Maggie. Eles têm química. Mas Marcelo é um rapaz casado. A Laura tinha que ter ficado à distância. Cá entre nós, que ninguém nos ouça. Mas nem a nossa geração hoje em dia respeita mais esse tipo de compromisso. É um tal de salve-se quem puder que eu vou te contar, viu? Mas atração, desejo, não é amor? É uma das faces do amor. Talvez a mais importante. A que realmente sustenta o casamento. O compromisso é com a paixão, Meg, não é com o papel. Mas um casamento não é um mero papel, Branca! Mas os casamentos perderam a força, Meg. Hoje demora-se muito mais tempo a se decidir casado do que pra separar. Pra separar, não feche. A Laura não teve ética. Eu tô desapontadíssima. Ética no amor. Só você mesmo, Meg, pra acreditar nisso. No amor e na guerra vale tudo. Sempre valeu. E pra essa geração que está aí, a guerra do amor tá cada vez mais picante. É, pode ser, mas nunca se espera viver essa situação na família da gente. É. Eu estou pasma. Não dá pra acreditar. É, mas essa é a dura realidade, minha querida. Covardia o que ela fez. Ou muita coragem. Coragem é o que nós vamos precisar pra enfrentar esse problema de cabeça erguida. Um bebê a caminho. Ai, eu me senti morrer por dentro quando eu soube. A Laura sabe viver, Maggie. De maneira torta, mas sabe viver. Ela sabe buscar o que ela quer. É isso aí, minha amiga. Eu não podia ficar mais nem um minuto sem me desabafar com você. Mas é claro. Claro, Maggie, você fez muito bem. Tudo que diz respeito ao meu filho, diz respeito a mim. Eu só espero que todo esse desgosto não abale a nossa amizade. Meg, você não se livra de mim assim tão fácil, não. Ah, meu filho não tem muito juízo, não. Pelo menos no que se refere à vida amorosa, sabe? É um tumulto só, sempre foi. Quando era solteiro, eu até incentivava. Ah, ele me contava tudo. Era como se eu estivesse vivendo aquela liberdade toda. Eu sentia prazer com aquelas histórias. A Laura era o oposto. Eu tinha que espremer pra conseguir arrancar alguma coisa dela. Mas o que eu não entendo é por que o Marcelo foi ter essa recaída com a Laura. Não foi bem uma recaída, né? Nesse momento ele está em Angra, com a Eduarda e com o Marcelinho. É, os três integrados, envolvidos, o retrato de uma família feliz e nós aqui. Eles estão reconciliados. Praticamente. Eduarda está dando uma canseira no meu filho, mas é o que ela quer. Senão não teria concordado em ir para aquele paraíso junto com ele. Quem quer separar de verdade não fica dando corda a esses encontros amorosos que eles vêm tendo. São jantares românticos, passeios feitos dois namoradinhos. É quase uma segunda lua de mel. Lua de mel e uma bomba dessas aqui esperando por eles. Calma, Maggie, calma. Não se tortura mais do que o necessário. Eles se amam. Esse é o X da questão. O Marcelo diz que ama a Eduarda, mas não resiste aos encantos da Laura. Olha, Branca, minha filha, mas eu tenho que reconhecer, viu? Ela não dá folga. Eu sempre preferi a Laura. Isso, aliás, não é segredo pra ninguém. Mas se ele diz que gosta da Eduarda, por que ele foi fazer isso? Meu coração tá apertado desde aquela noite. Noite? É, do aniversário da Laura. Eles beberam um pouco além da conta. Ah, e as mentes borbulharam, fervilharam como champanhe. E os dois acabaram no apartamento do Marcelo e... E aconteceu. Meu Deus, então já nós estamos passadíssimos. Eu te juro, Branca, eu daria um braço pra que nada disso tivesse acontecendo. Mas aconteceu, Meg. E nós vamos ter que encarar, viu? Ué, ao menos já sabemos. O choque já foi dado. Portanto, o pior já passou. Olha, melhor impossível. Eu fico feliz de vocês apreciarem o que a gente preparou. E o Marcelinho, hein? Ele tá gostando do passeio? Deve estar adorando, né, Marcelinho? Olha só, os olhinhos não param de brilhar. Tanta novidade, né, Marcelinho? É, isso me faz lembrar do passado, quando o pai do Marcelinho tinha... Era pequenininho, assim. Vocês conhecem o Marcelo desde que ele era pequenininho, assim? Aprendeu a nadar aqui, nessas águas. Lourenço.
Lourenço me ensinou a pescar. É, só que o moço aí não tinha paciência, né? Ele queria o peixe, mas não queria esperar. Ah, impaciente desde pequeno, né, Marcelo? Eu tô mudando. Olha aqui, eu tenho uma boa ideia. Amanhã vai fazer um dia lindo. Que tal um belo passeio de barco? Acho uma ótima ideia, sabia? Eu vou iniciar uma selinha nessas águas lindas, cor de esmeralda. Isso, inicie mesmo. Mas, bom, não contem comigo, porque todo mundo sabe que eu morro de medo. Tem que ir, dona Bilota, porque é desse medo. Eu seguro sua mão pra você perder o medo. Bom, a última vez que eu estive aqui, você lembra? Eu enjoei, passei mal, foi um vexame horroroso. Mas, Eduardo, você tava grávida, não conta. É. Ah, depois dessa felicidade toda, não vai ter enjoo que chegue perto. Você precisa me dizer o que gosta de comer. Pra eu preparar um almoço, olha, no capricho amanhã. Nossa, Dalva, imagina. Sua comida é famosíssima. Eu não vou me atrever a dar palpite de jeito nenhum. Tudo bem, então fica tudo por minha conta. Claro. Tá? Muito bem. Então, com certeza, amanhã nós vamos ter uma bela de uma boia. Vamos sair. Tchau. Tchau. Eu quero reparar meus erros. Pra poder merecer você. Eu acho que a gente não pode forçar nada, né, Marcelo? Eu quero que você seja autêntico comigo e principalmente com você mesmo. Para que a nossa relação, a partir de agora, ela seja construída em bases sólidas. Sabe, sem mentiras, sem meias-verdades. O que tá voltando a crescer entre a gente agora é muito mais forte do que da primeira vez. Nada, nada vai impedir da gente ser feliz. Eu tenho certeza disso. Mas não vamos pular etapas, não. Eu vou te mostrar que eu não sou apenas um executivo frio e calculista. Vou te mostrar a intensidade do meu amor. Marcelo, você sabe que eu até entendo você. Você foi criado para ser o sucessor do Arnaldo à frente das empresas, para ser o herdeiro, não é isso? Se eles não contassem comigo, iam contar com quem? Você é jovem, né, Marcelo? Não adianta querer agir como se tivesse a idade do seu pai. Tem que dar um espaço para as coisas boas da vida fluírem, ter mais leveza, entendeu? Às vezes eu me sinto meio velho. Nesse sentido de ter que carregar o mundo nas costas. O meu pai tá sempre com a cabeça nas nuvens, então eu me estresso em dobro, envelheço em dobro. Mas você adora essa vida agitada, vai. É, não vou negar, não. Eu adoro. Você sempre levou a sério demais a sua carreira. Os negócios sempre tiveram em primeiro plano. Eu sempre fui muito cobrado. Tive que entrar no esquema. Valorizou muito essa escalada. Sublimou sentimentos. Eduardo, o mundo dos negócios deixa a gente meio entorpecido. É uma selva. Quem é bobo, dança. Sabe, não dá pra você ser um bom empresário e tá com a cabeça nas nuvens. Não dá. Eu não vou te pedir, em hipótese nenhuma, que você abra mão de tudo que você conquistou com tanto trabalho, com tanto esforço. Agora, Marcelo, eu acho que para a relação da gente dar certo a partir de agora, tem que ter uma certa delicadeza, tem que ter um pouco de sonho na sua vida, no seu coração. Parece que você vai botar o coração pela boca. Ai, que eu tô aflita. Nervosa, Laura. Ah, então sai de perto de mim, hein? Mulher grávida não pode ter aborrecimento. E nem ficar perto de pessoas aflitas. É, faz mal pro bebê. Eu entendo de psicologia infantil. Você tá pensando o quê? É, eu quero ver você rir. Depois que eu tenho pra te contar. Eduarda tá grávida também? Laura! Ai, ia ser muito divertido. Não, mas ela não pode mais ter filhos. Eu posso e vou ter meu lindo bebê. Laura, para de rir e me escuta. Ah, não quero escutar nada não, Natália. Eu tô aqui bolando, como é que vai ser o quarto do baby? Sim, porque eu vou mudar tudo no apartamento do Marcelo. Melhor dizendo, no nosso apartamento. É ruim do meu filho ocupar o mesmo quarto que foi do filho da Eduarda. Capaz de ter maus fluidos. Meu Deus, que mente maluca. Boa ideia, Laura Trajano. Eu vou mandar desinfetar todos os cômodos, chamar uma mãe de santo e defumar tudo. É, espantar todas as energias ruins da Eduarda. Como é que você consegue rir? Ai, Natália, eu tenho que rir. Assim meu bebê vai saber o quanto é amado. E vai saber que a mamãe dele tá muito feliz. É. Mas o papai dele tá em lua de mel em Angra com a Eduarda, tá? Como é que é? Você escutou, Laura?
O Marcelo tá em Angra, uma de mel com o Eduardo. Mentira sua. É verdade. Foi mamãe, né? Ela que mandou você vir aqui me dizer essa monstruosidade. Não. Você tá levando grana do papai pra me chantear? Não. O que você ganha com essa mentira, Natália? Você tá com inveja da minha felicidade? Olha, eu não vou permitir você estragar não, viu? Não vou mesmo. Eu cheguei até aqui, não vai ser uma injustiça dessa que vai me derrubar. É sério, Laura. Mas não pode ser sério uma palhaçada dessa, Natália. Marcelo e Eduardo, em Angra, em Lua de Mel. Mas olha, nem no paraíso de Angra, nem no inferno. Eu não ia mentir pra você. Eu sei como é importante. Acreditamos. Como é que eles têm coragem? Eu escutei a Branca falando com a mamãe. Tá todo mundo contra mim. Eu acho que eles se entenderam. Mas é por cima do meu cadáver, entendeu? Porque olha, você morreu hoje aqui, nesse minutinho, se eu cair aqui, mortinha. Eu juro, Natália, que eu vou infernizar a vida de Eduardo, mas até enlouquecer. Essa cretina nunca, entendeu? Nunca vai ficar com o Marcelo. Porque ela é meu. Ele é meu e do meu filho. Você me assusta, Laura. Eu tô muito feliz com minha gravidez. Nada vai me tirar esse sorriso da minha cara, nada. Nada. A minha força vem... vem do amor que eu sinto pelo Marcelo. Vem daqui. Do meu filho. E essa força é imbatível. Se ele não quiser você, ele pode até não me querer. Por enquanto. Eu assumo minha gravidez. Eu assumo meu bebê. E eu vou exibir minha barriga com muito orgulho. Eu não vou esconder, não. E que se dane todo mundo. Se é pra ser mãe solteira, eu encaro. Eu sou forte, sou muito forte. Eu seguro todas as barras. Mas eu não vou permitir que meu filho tenha um pai desconhecido. Isso nunca. Ele é do Marcelo e o Marcelo vai saber que é dele. E se ele quiser uma prova, e se ele tiver a petulância de exigir uma prova, se ele quiser me humilhar, vai ter que engolir a verdade. Eu faço o teste do DNA e esfrego na linda carinha dele. E na cara daquela maldita Eduarda. Ai, que horror. Esses dois cretinos. Esse traidor do Marcelo. Eles não perdem por esperar. Eu perdi a batalha pra Eduarda. Mas eu vou vencer a guerra. Juntos eles não ficam. Não ficam. Não. Eu juro que as atitudes da Laura me assustam. Ela tem um olhar tão, tão determinado, tão provocador. É o que eu gosto nela. Esse atrevimento delicioso, bem diferente do atrevimento petulante da Milena. Huh? Só Deus sabe o quanto eu lamentei quando o Marcelo decidiu trocar essa menina esperta, vibrante, pela suspirativa Eduarda. Huh? Aquela menina lá é romance do século passado. Aquela mocinha frágil, meio doentinha. A Laura não. A Laura é mulher de hoje, que vai à luta. Branca, você parece até que tá feliz com essa confusão toda. Com a confusão nem tanto, sabe por quê? Porque a minha vida tem sido uma confusão desde o momento que eu acordo até o momento que eu durmo. Agora, eu não vou negar que eu estou muito feliz com esse neto. Ou neta. Você é inacreditável. Pena que ele chegou numa hora que o Marcelo tá reatando com a Eduarda, né? Esse danadinho tinha que ter aparecido ali, na entre-safra. Não ia ter pra ninguém, isso eu te garanto, viu? Mas agora, eu já nem sei mais o que pensar. Eu não posso prever a reação daquele casalzinho. Ô, meu amor. Ah. Trajano. Oi, Trajano. Ô, meu amor. Tudo bom, querido? Olha, já tô a par dos últimos acontecimentos. Branca, eu sou envergonhadíssimo. A Branca tem sido bastante compreensiva. Eu que não digeri direito essa história ainda... Eu nem consegui me concentrar direito no trabalho, fiz um monte de besteiras. Meus gerentes passaram uma tarde toda atrás de mim consertando as mancadas que eu dei. Oh, meu Deus, ele nem consegue dormir direito, olha só. Cheio de olheira.
Nem se alimenta. Tudo faz mal. Sei. É de fundo emocional. Branca. Eu quero te dizer que eu estou profundamente abalado com essa confusão provocada pela minha filha. E por mim, o Marcelo nunca vai ficar sabendo que ele é o pai dessa criança. Uhum. Eu não vou expulsar minha filha de casa. E nem mesmo rejeitar meu neto, mas... Eu não acho justo prejudicar a felicidade do rapaz com um desatino desse. A Laura vai ter que se enquadrar. Posso te falar uma coisa? Eu não gostei de você ter ficado grávida do Marcelo. Mas eu tô adorando a ideia de ser titia. E eu tô adorando a ideia de ter ficado grávida do Marcelo. Você que é menina ou menina? Vai ser menina. Como é que você sabe? Eu não sei, mas eu tenho certeza. Eu não tinha certeza que eu tava grávida. Então. Eu já dei até o nome. Alice. Bonito, mas eu prefiro Alice. De Alicia Silverstone. Eu vou pensar no seu caso. Você, a tia, tem direito de opinar. E se for menino? Eu não quero menino. E se for, Laura? Não vai ser, Natália, eu já disse. Eu tenho tanta certeza. Eu vou mostrar só pra você. Você comprou roupinha pra ela? Tá maluca? Quando foi isso, Laura? Eu ainda não sabia se eu tava grávida ou não, né? Aí eu passei numa dessas lojinhas que vende roupinha pro bebê e pensei... Laura, você está grávida. Acredite. Compre uma roupinha pra sua filha e você terá essa filha. E seu desejo se realizou. Uhum. Por isso, minha irmãzinha querida, apesar do que os outros pensam, eu não tô maluca. Eu só quero muito, Marcelo. O que me adianta desistir dele se eu vou ser infeliz? O que me adianta dignidade se não é pra estar com o homem que eu amo? Eu quero muito, Marcelo, como eu acreditei que eu tava grávida. É tudo uma questão de acreditar, de lutar pelo que é nosso. Você é louca, sim. Mas eu te adoro. Ó, não fala pra ninguém das sopinhas, não, tá? Lógico que não. E diz que tá torcendo por mim, diz. Tô. Vem aqui, me dá um abraço. Eu torço pra você ser muito feliz. Sempre. Sempre. Zilá, o Marcelo telefonou? Até agora não, senhora. O Romeu, limpou a piscina que eu mandei? Eu acho que limpou, sim, senhora. O senhor quer o seu iogurte agora? Por favor. Ô, Zilá? Sim. Alguém ligou pra mim? Até agora não, senhor. Vem cá, e a Milena, onde é que tá? Ela ainda tá dormindo, senhor. Não tá fazendo nada diferente, portanto, nada do que sempre faz. Pronto, doutor. Será, por favor, depois você arruma o meu quarto, que eu pretendo passar boas horas nesta linda manhã trancada nele. Sim, senhor. Zilá, faz um favor pra mim. Você arruma o meu quarto também, que eu quero... Eu não sei se eu vou ao clube, se eu fico aí lendo os meus jornais no meu quarto. Sim, senhor. Apesar da enorme dificuldade que eu tenho em me dirigir a você, eu preciso falar, porque afinal de contas você ainda é pai dos meus filhos e... Isso eu não posso apagar, não posso passar uma borracha. Fala logo, porque eu tô louco pra terminar isso aqui e ler meus jornais. Ontem eu estive na casa de Maggie e ela me contou... que a Laura está grávida do Marcelo. Como é que é? É isso mesmo que você ouviu. A Laura está grávida do Marcelo. Peraí, Marcelo. Onde você está me levando? Vamos dar nosso primeiro passeio no mar com o Marcelinho, nosso futuro marinheiro. Não espera, Marcelo. Lourenço, como é que tá o barco? Tá ótimo com o Marcelinho. Dá, leva as coisas pro barco, então. Tá. Gente, Marcelo, você não acha melhor a gente deixar esse passeio pra uma outra hora? Não. Lisa, dá as coisas que eu pedi pra você comprar. Tá tudo aqui, ó.
aqui. Lourenço, pega a marca pra registrar esse momento. Já tá aqui. O que, que você tá fazendo? Elisa, o que, que ele pediu pra comprar? Deixa, meu amor. Marcelo! Veste, meu amor. Veste? Veste. Veste. Pega uma salinha pra mim. Agora capricha, hein? Uma foto aqui do papai e sua família. Papai? Pô, se você é o papai, eu sou quem? Então, Olivia e Valida. Vamos lá, todo mundo. Vamos lá. Olha o passarinho, Marcelinho. Vamos lá, olha o passarinho. E aí? Tudo pronto pra zarpar? Tudo, meu comandante. Peraí, Marcelo. Pô, você sabe que eu morro de medo de mar. Vai perder isso, Eduardo. Um passeio inesquecível. O primeiro passeio do Marcelinho. Eu sei, mas é que eu queria falar com a minha mãe. Eu ainda não liguei pra ela. Você vai falar com a sua mãe. Depois de zarpar. Bom, tá bom, né? Como é que eu vou recusar um convite desses? Dalva, você faz o almoço? Pode deixar, que eu vou fazer uma da minha cabeça. Acho que você vai gostar. Eu tenho certeza que eu vou gostar. Lisa, você preparou a papinha do Marcelinho? Tá tudo aqui. Ai, meu Deus, bom, não tem jeito mesmo, vou ter que ir. Tá tudo certo, Eduardo. Falta só uma coisa. O quê? Uma vez me disseram que os Vikings faziam uma celebração da vida antes de se atirarem ao mar em busca de novos continentes. Ah, é? E que celebração é essa? Você vai ver. Lourenço, tá tudo pronto? Pronto, meu comandante. Então, música, maestro. O que você tá fazendo, Marcelo? Os Vikings dançavam com suas esposas em terra, pra dar sorte. Aceita dançar comigo? Gente, ele enlouqueceu. Aqui, você ficou maluco de vez, gente. Eu sempre fui maluco. Por você. E aí, aceita ou não? Aceito. Found that so hard to believe, because his kiss belonged to me. How could an angel break my heart? Why didn't he catch my falling star? I wish I didn't wish so hard. Maybe I wish our love apart. Could an angel break my heart? I heard her face was white as rain, soft as a rose that blooms in May. He keeps her picture in a frame, and when he sleeps he calls her name. I wonder if she makes him smile the way he used to smile at me. I hope she doesn't make him laugh, because his laugh belongs to me. How could an angel break my heart? Why didn't he catch my falling star? I'm shy. So hard. Maybe I wish that love apart. How could an angel break my heart? Oh, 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 yeah. Oh, my soul. Não sou muito de acreditar nessas coisas, não, mas tem algo grande aí. Eu acho que botaram baita de um olho grande em nós e no Marcelo. Bom, você já fez o seu discursozinho matinal, já
Cansou a minha beleza com as bobagens que você fala? Só que perdeu o seu tempo. Eu não tô nem um pouco interessada no que você acha ou que você deixa de achar. Esse filho é uma desgraça. Ele veio na hora errada, veio pra estragar a felicidade dos dois. Você é um baita de um pepino, sabia? Não é um pepino maior do que você me arrumou, pra mim e pra Isabel, viu? Agora, quanto à felicidade do Marcelo, a única que me resta, essa eu vou defender até o final. E se você tá tão preocupado, procura a Laura. Quem sabe você não convence a menina a não ter esse filho? Mas você vai querer convencer a Laura a tirar o filho? Não bota palavras na minha boca, não, viu? Eu só acho que você deve fazer alguma coisa se você não tá disposto a se tornar avô outra vez. Branca, aborto é ilegal. Além de ser pecado. Ah, Arnaldo, pecado é causar a infelicidade do meu filho. E isso eu não vou deixar que aconteça agora. Quanto ao resto, quanto é ser ilegal, eu tô um pouco me lixando. Como diria sua filhinha Milena, tá? A gente tá nesse caso de 10 mãos atadas. Bom, eu já falei o que eu tinha que falar, só Deus sabe o quanto me custou. Portanto, eu não preciso nem pretendo dividir o meu tempo e o meu ar com você. Dá licença. Alô? Oi, tadinha. Tudo bem? Minha mãe tá aí? Tá, Eduarda. Eu vou chamar. Como é que tá a Andra? Ai, tá uma delícia, tadinha. Depois te conto. E o Marcelinho? Tá ótimo. Vai dar o primeiro passeio de barco da vida dele. Eduarda? É. Manda um beijo pra esse marinheiro. Sua mãe veio correndo. Ela já vai atender. Tá. É sua filhinha do coração. Eduarda? Oi. Como é que estão as coisas por aí? Ai, mãe. Tô vivendo os melhores dias da minha vida. Fico até meio desconfiada. Desconfiada por quê, filha? Quando tudo é muito bom, o santo desconfia. Que bobagem. Não pensa nessas coisas. Aproveita. Aproveita bastante. Você não sabe como eu fico feliz de saber que você e o Marcelo estão aí às mil maravilhas. E o meu neto? Ah, tá maravilhoso. Tá nas nuvens, com o pai babando em cima dele o dia inteiro. E você, mãe? Como é que você tá? Eu tô feliz por você, pelo Marcelinho. Tô falando do Atílio. Tô falando de você. Eduarda, filha, tô tentando ficar bem. Não é pra tentar, mãe. É pra ficar. O Atílio vai voltar, você vai ver. Ai, mas não fica triste, não. Sabe, liga pra ele. Chama ele pra sair. Aproveita o domingo. Tá, vou tentar. Eduarda, vamos lá. Você não vai ficar tarde, Marcelinho? Vamos, vamos. Eu tô indo. Mãe, o Marcelo tá chamando. O Marcelinho vai dar o primeiro passeio de barco da vida dele. Mãe, faz isso que eu te falei. Liga pra ele. Não, deixa o Atílio onde ele está. É melhor assim, por enquanto. Dada, não se preocupa comigo, tá, filha? Eu tô bem. Se preocupa com você, com seu filho, com seu marido. Tá bom. Te amo muito, mãe. Tchau. E? Antes que o Marcelinho tava saindo pra dar sua primeira volta de barco. Ai, meu Deus, graças a Deus, a Eduarda tá reencontrando a felicidade. É, Eduarda tá se virando, né? E você? Você não tomou café, não comeu? Fui enfiada lá naquele quarto, aquelas cortinas fechadas num domingo desses? Fica pro doutor, faz as pazes. Não é assim não, tadinha. Não foi briguinha de namorados. Você vai dar uma de durona agora, Helena? Tadinha, me deixa sozinha, por favor. Eu não tô nos meus melhores dias, tá? É que eu fico tão preocupada com você. Olha, se você quiser, eu ligo pra ele. Tadinha, por favor. Mas só faltava agora você ligar pro Atílio pra pedir por mim. O que que deu em você? Eu tô preocupada com pena de você, Helena. Tadinha, aproveita e tira o seu domingo pra passear, pra se divertir. Me deixa aqui sozinha. So hard. Maybe I will.
love apart. How could an angel break my heart? I heard her face was white as rain, soft as a rose that blooms in May. He keeps her. Vem aqui, amor. Não, eu tenho medo de ir aqui na frente. Não precisa ter medo, não vai acontecer nada. Lourenço! Força total! Cuidado, Marcelzinho, vai mais devagar, hein? O que, que ele vai fazer? Eu não sei, ele sempre foi o mais aventureiro, o mais travesso dos três. Marcelo, eu tô morrendo de medo, tá muito rápido. Fecha os olhos. O que, que você vai fazer? Vamos fazer como no filme? Filme? Ah, não. Não, se for o filme que eu tô pensando, eu não quero, não. Marcelo, no filme acontece uma tragédia. Mas com a gente não vai acontecer nada. Nada que seja pior do que a gente ter ficado separado esse tempo todo. Feche os olhos. Abre os braços. Tá sentindo o vento? A liberdade? Tá sentindo esse paraíso à sua volta? Pode abrir os olhos agora. Acreditando. Tá sentindo o sabor da liberdade? O sabor da felicidade. Parece que eu tô voando, Marcelo. Eu nunca senti isso. Parece que eu tô voando. Agora, Marcelinho, você vai ver o seu pai e a sua mãe nadando. A sua mãe não. Sua mãe não vai nadar. Marcelo, eu não vou entrar no mar. Mas por que não, Eduardo? Você vai estar comigo, não vai te acontecer nada. Lisa, eu quero o Marcelinho o tempo todo olhando a gente. Você não está entendendo uma coisa, Marcelo. Eu não sei nadar. Aprende. Vem cá. Agora eu quero que você pense numa coisa que você sempre quis. E faça um pedido pro mar. Fiz. Eu queria também que você nunca mais esquecesse esse dia. O dia mais feliz da minha vida. Quando for velhinho perguntar pra você sobre esse dia, eu quero que você se lembre dele com a mesma intensidade que eu. Tá bom. E aí, vamos? How could an angel break my heart? Why didn't he catch my falling star? Vem, amor! I wish I didn't wish so hard. Maybe I wish our love apart. How could an angel break my heart? Vem, amor, pula, vem! Ai, não tenho coragem. Não tem perigo não, meu Eduardo, vai. O Marcelo, você me nadou muito bem. Tchau, meu filho. As a rose that blooms in May. He keeps her picture in a frame. And when he sleeps, he calls her name. I wonder if she makes him smile.